Marca de 7 minutos e meio do primeiro tempo aqui no Mangueirão. Vem o Remo pela esquerda, Yuri. Levantamento para dentro da área. A rede balança. Gol do Remo. Toca o hino do Leão aqui no canal Narração Fabrício Marília. O levantamento do Yuri pela esquerda, olha que lance bizarro do goleiro Hudson. Ele tentou encaixar e tomou um frango. Gol do Remo na decisão. A exemplo do primeiro jogo, um lance bizarro abre o placar na final. Gol de Yuri no cruzamento. 1 para o Remo, 0 para o Independente. Este resultado encaminha a decisão para os pênaltis. Sente só a torcida azulina aqui no Mangueirão. Marca de 40 minutos do segundo tempo. Vem o Remo pela direita. Alexandro limpou a marcação. Bate cruzado. A rede balança. Gol. Alexandro para o Remo. Na marca de 41, o camisa 11 se aventura no campo de ataque pela direita, bate cruzado, não deu para o goleiro Hudson. O Remo faz 2-0, agora o Remo tem 2-1 no placar agregado. Com este resultado, a taça é azulina, a festa vai ser da torcida do Leão. Sente só a torcida do clube do Remo, que incendeia o Mangueirão. O juiz deu o jogo até 49, alcançamos a marca de 48,5 no relógio. Vem o Independente, mais uma vez a zaga do Remo conseguiu afastar. Vai terminar no Mangueirão. O Remo vai se sagrando bicampeão paraense. 2018-2019. O relógio já tem 48 minutos e 40. O árbitro se aproxima do lance para pedir a bola. O Remo vai ser campeão estadual, acabou! Clube do Remo, campeão paraense 2019! Valeu a torcida azulina acreditar, valeu a torcida do clube do Remo lotar o estádio nessa segunda partida decisiva contra o Independente. A derrota no primeiro jogo por 1-0 com gol contra de Marcão fez a torcida abraçar o time para esse segundo jogo. Incentivou a equipe que saiu vencendo logo no começo da partida, na marca de 7 minutos. E agora no finalzinho, gol de Alexandro, 2-0, parabéns ao clube do Remo, campeão paraense de 2019. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência durante todo o campeonato paraense. O canal Na Reação Fabrício Marília esteve presente. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo. Mais uma vez, parabéns ao clube do Remo, canal Na Reação Fabrício Marília. Aqui a rede balança. Rendemos na cidade, rendemos viva o nosso ideal. Em cada um de nós mora a esperança, nessa pujança, nosso ideal. E como somos do clube do Remo, no nosso amor diremos que não tem.